Com medo, mano. Caralho, tô com medo mesmo. Caralho, velho. Rajadão cabuloso. Pra onde que eu vou? Não. Caralho, velho. Os caras são malucos. Loja tá cavala, moleque. Porra, porra. Vai, filha da puta. Porra, tu é mó costinha, hein, irmão. A boca. Matei geral, mano. Olha o cara, mó costinha. Pô, ainda não vou conseguir pegar a munição dele. Mó costinha, lixo, velho. Tem um cara aqui. Ih. Mira tá boa, hein. Tem que tirar devagar com essa arma. Deixa eu ver se tem alguma coisa por aqui. Consigo pegar. Será que eu consigo pegar as armas do cara aqui? Subir em cima do barril? Aí é muito QI, hein? Não dá não, entendo. Eu quero aquela arma ali, cara. Isso aqui não dá pra pegar, velho. Talvez o de cima não, mas o de baixo. Sim, cara, muito QI, velho. Muito. Very high. IQ level, that is me. Olha a audácia desse filho da puta. Porra, eu sou muito bravo. Chega aí, irmão. É tu mesmo. O que aconteceu? Deu merda, né? Relaxa. Ah, tu tá. Porra, fica mandando flash. Foda-se. Quem vem? Ó, os caras são muito bons no pré-fire, mano. Na moral. Já pode sair daqui? Tá vindo mais nego, hein? Caralho! Acelera, Nossa Senhora! Vazei. Acelera! Puta, não precisava disso tudo. É só ter seguido aqui. O cara tá mandando bazucada aí, velho. Hello. How you doing? Yeah, I copy. Não consigo sair. Tô agarrado. Não consigo quebrar. Quebrou? Nossa, tomei uma balinha. Meu Deus. Eu não sei o que eu tenho que fazer. Tô perdido. Caralho, tomei uma bazucada, velho. Tem vida aqui pra mim? Ah. Chata pra porra, hein? Ai! Pegou, pegou, pegou. Porra, que QI avançado, velho. Pô, mas eu tomei dano pra caceta, velho. Tomei dano pra ca... Imagina os caras de... Ah, a metralhadora era... Opa. A metralhadora era fixa, guys. Caralho, velho. 1000 balas pra matar. Ah, filha das putas, mano. E aí? Meu Deus, tá com o cu na mão ela. Precisava de vida, eu tomei uma bazucada na... Bazucada na beça que eu tomei, velho. Ai! Da onde? Da onde? Quem foi o corno? Caralho! Da onde que... Onde que eu vou? Onde que eu vou, mano? Mano, eles estão jogando bomba, filho. Caralho. Eu vou morrer. Mete a cara, pau no cu. Tá metendo, tá metendo. Meu Deus, velho.
Como é que pula aqui, velho? Porra, velho, os caras estão me arrebentando, galera. Os caras estão me arrebentando. Por que eu botei nível difícil, né? Ih, fodeu. Vou morrer. Tem um cara em cima ali. Será que eu matei um? Certa a bala. Caralho, acho que eu vou morrer, acho que eu vou falecer, entende? Pô, os caras também são indigestos, hein, mano. Pô, os caras tomam uma bala pra caceta. Opa, vidinha. Aonde, onde? Conversa, conversa. Não posso dar essa punhetada, não, senão dá ruim. Que isso? Não para de me dizer. Três na cara. Morre! Jesus! Os caras não morrem! Morre, cara! Que isso? Não para de vir, velho! Eu vou meter o pé. Ah. Tem que ver o jogo amplo, né, mano? 360, velho. 350, man. Porra, para de... Filha da porra. Vou morrer. Meu Deus do céu, os caras não droparam nada. Eu gastei 1 milhão de munição. Os caras não droparam uma bala juquinha, velho. É, tô vivão ainda. É nóis, mano. Tamo vivão, galera. Tamo vivão, pô. Isso que importa. Tamo vivaço. Agora o que que eu faço? Ó, tem uma porta ali. Vou ter que escalar, eu acho. Escalar pra... Ali, ó. Ali é um bom lugar pra botar o biribiri. Fazer uma escadinha aqui, será? E se eu quebrar essas caixas todas? Game over? Isso não tá muito... Isso não tá muito... Acho que não, hein. Vai lá, vai eu brincar com coisa inflamável, mano. Isso é a receita pra desgraça. Será que é isso? Eu acho que não. Tá baixo ainda isso. Primeiro puzzle aí, hein. Talvez. Aqui tá muito baixo. Eu não quero olhar o chat, porque senão vocês vão falar: tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Passa por ali, Zigueira. Você não viu, caralho, você é cego, velho. Vocês são todos fodão, né? Que sabe tudo. Sabe tudo do game. Aqui não é. Aqui não é. Provavelmente aqui em cima, velho. 2000 anos depois. Segura, galera. O negócio é esse. Single player é isso, mano. Tem jeito. Eu tenho que olhar a queimar a cuca. Pra cá não é esse aqui. Opa, tu pega mais um barrilzinho. Acho que dá pra montar uma escada. Puta, ainda virei o bagulho, velho. Isso vai dar merda, cara. Isso vai dar merda, mano. Sabe que isso vai dar merda. Merda. Temática não tá. Como é que... Aí, vira ao contrário. Vira ao contrário, por favor. Como é que vira essa porra ao contrário? Porra! Vou jogar essa porra lá embaixo. Calma. Você tem que ficar calmo, Zé. Você tá muito agressivo. Acho que aqui, ó. Aqui. Acho que tá sendo legal, hein. Aí, porra. E agora? Como é que sobe lá? Animal. How do you go up? Tem que tirar isso aqui primeiro, joga embaixo. Amor, olha só, velho. Eu sou muito inteligente, cara. Teu marido é muito inteligente, amor. Dá beijo aqui. Vai embora não. Se não der beijo, a porrada vai estancar. Olha que inteligência, cara. Olha que audácia desse filho da puta. Não tá indo. Isso não foi... Não! Agora vai, tem que ir com calma. Calma. Aí. Olha que audácia, velho. Pega ali, pega ali. Pega ali. Aí, aí, calma, calma. Pra cima. Isso, em cima de tu, Zigueira. Aí, isso aí mesmo. O miserável é um gênio. Puta que pariu. Calma, que vai. Paciência, é uma arte. Já dizia o... Como é que é o nome aqui lá? O Mestre Miyagi lá. Calma, calma. Tudo isso faz parte do show. Em pezinho. Aí, é isso que eu queria. Exatamente isso. Porque olha só agora o que eu vou fazer, ó. Mas aí você não sobe, né, Zigueira? Mano, eu preciso fazer um degrauzinho aqui, velho. Esse aqui é legal, aqui assim. Isso. Assim, assim é com... Assim é Deus, ó. Aqui, ó. Quê?
Puta que pariu. Pera aí, cara. Segura aí. Calma aí. Calma. Não vou olhar o chat. Se não for isso, eu vou ficar putaço, mano. Tem que estar com o cara. Aí. Aí, porra. Tem que achar mais um pra subir agora. Calma, galera. Calma. Relaxa, velho. Relaxa que vai dar bom. Vai dar bom. Vai dar bom. O que eu posso fazer agora? Tá subindo essa carretilha aqui, ó. Ó. Porra, tá vendo? Isso aqui tá caído aqui por um propósito divino. Pula, amigão. Pula, velho. Porra, ele não tá... Ah, desmontou tudo, velho. Vou fazer o... Não, velho. Aí, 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 o quê? Quando você... Calma, é tudo. É uma questão. Tudo é uma questão. De... Ele não pula! Ah, não é isso aqui, então. A tomar no cu, velho. Mano, olha a obra de arte que eu fiz, velho. Ele não pula ali, é bugado. Não é isso. Puta que pariu, velho. Galera, zigueira.com.br, hein? Ó. Já entendi, não é aqui. Vamos ter que achar onde era. Mano, se não é ali, eu... Espero ter gostado desse vídeo, galera. Valeu. Aqui, talvez? Ou aqui? Não, eu tô achando... Eu tô achando perigoso. 2000 anos depois. Ó, aqui a gente não pega nada. Aqui, ó. Pode ser aqui. Ah, meu Deus do céu, velho. Ah, vá tomar no cu, velho. Porra, puta que pariu que era isso, velho. Porra, vá tomar no cu! Ah, não. Oh, ai! Escorregou, escorregou. Calma que aqui escorrega. Não acredito, velho. Vai se fuder, meu cara! Ou não? Nossa, aqui agora... Ah, agora eu vou usar a inteligência. Não, vou jogar logo o que explode. Botar essa porra rolando aqui pra eles pegarem. Nossa, velho, o QI tá como agora? Fala agora de mim. Fala agora de mim. Será que eu vou morrer? Puta que o pariu, hein? Se eu errei lá, aqui eu arrebentei, hein? Se eu errei lá, aqui eu arrebentei, hein? Cheio de vida. Isso aí, Half-Life. Porra, foi essa. A gente dá, mas a gente tira. Ó, esse aqui não teve a mesma sorte do que eu, hein? Já passei mais longe do pateta. Essa porra ainda desliza no chão, velho. Brilhei, galera. Brilhei, brilhei. Porra, essa. Ah, não, velho. É mais nego tacando a mãe. Taca a mãe aí, ô filho das putas. Ai, ai, ai. Não, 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 não. Mano, eles estão largando o aço. Não passa aqui, não? Ah, velho, esses caras são muito apelão, velho. Esses caras são muito apelão, aí. Ó, o Multibuster falou que a bala não passa mais de 1 metro do chão, da água. Meu Deus, velho. Cadê você, filho? Não pula aqui, fodeu. Mais 3 dias pra descobrir o que... Ah, não, aqui, ó. Porra, os caras estão me vendo embaixo d'água. Porra, cara, eu tô louco pra arrumar uma automática, cara. Eu vou comer o cu de... Vambora, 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 não vai dar, não. Os caras são muito bons. Só pega só uma respiradinha, já desce de novo. Meu Deus, velho, os caras são muito bons de mira, velho. Que isso, mano? Onde tá aberto? Caralho, velho, os caras são... Vou pegar esse cover aqui, ó. Filha da puta, ajudaria. Ajudaria, né? Vocês querem ajudaria, né? É disso que vocês gostam, né? Olha, aí mesmo, fica aí mesmo. Aí, aí. Aê, porra. Aí mesmo, ficar num lugar bom. Do lado do bagulho inflamável. Foda-se. Foda-se, quero saber de nada. Porra, tomei bala pra caralho, mano. Será que tem alguma coisa aqui pra mim? Embaixo. Com ouvidinho, alguma coisinha. Agora que vou dar uma olhada aqui, guys. Acho que não vai ter nada aqui não, né, mano. Olha lá, olha o corpinho de quem tomou no cu. Se fudeu. Pô, os caras são muito... Mó ajudaria, mano. Pô, os caras na posição elevada. Me largando o chumaço, mano. Beleza, aqui agora nós. Carregando é que eu tô no caminho certo. É outro puzzle. Isso aqui, ó. Vou botar... Ah, quanto mais na ponta, melhor.
toda a sorte do mundo pra ele. O que eu puder fazer pra ajudar essa molecada aí, eu vou ajudar também. Olha como é que eu sou muito inteligente, cara. Isso aqui, galera, é o seguinte, cara. Isso aí, olha só, cara. Você que tem 18, 15, 16 anos, não tenta fazer isso em casa, não, velho. Não tenta fazer isso em casa, não, que isso vai dar merda, velho. Isso vai dar merda, cara. Pode ter certeza que isso vai dar merda. Só faltou pular, né? Ué? Não vai pular, não? Tem que botar mais? Tenta fazer isso em casa, não, que isso vai dar merda. Boa sorte, hein, Moringa, aí nessa nova caminhada. Tenho certeza que o futuro de vocês vai ser brilhante. Porra é essa? Pode ter certeza que eu vou fazer de tudo sempre pra ajudar vocês, cara. Porque eu conheço a índole de vocês e vocês são... Vocês merecem muito ter ganho o título. Com medo, mano. Caralho, tô com medo mesmo. Caralho, velho. Rajadão cabuloso. Pra onde que eu vou? Não! Caralho, velho! Os caras são malucos! Vocês estão malucos! Sai, barril, filho da puta! Que isso, cara? Tá maluco, velho! Tá maluco, tá maluco! Sujou meu papo de cocô! Rola o barrilzinho aí, galera! Avalecido da felicidade, tranquilo, pega lá. Será que eles mesmo destroem o barril? Vamos ver. Ah, não vai querer não, é? É, não destrói não, galera. Esse aqui se fodeu. Esse aqui tá legal não. Porra é essa, mano? Porra é essa, velho? Se foda, vou atirar aqui. Agora eu vou. Isso é um bicho? É um corpo, mano. Mas nós atira primeiro, pergunta depois. Vou jogar um de cada lado pra pegar isso tudo aqui, ó. Porra, ele pegou dois, velho. Ah! Beleza, pegou mais um. Ih, acho que aqui vai dar merda, hein? Opa, boa. Tá de all hack, velho. Só pode, tá de all hack. Não tava nem passando perto. Ai, o barril vai estourar. Será que é pra cá? E pra onde que eu vou agora, velho? Ah, mano. É impossível não tomar tiro aqui, velho. Errei. Tomar no cu, velho. Pelão do caralho! Tá telando a live, só pô, tá de ghost. Ah, I knew it. Oh my gosh, I don't have any more space. Let's go. Pô, eu quero saber cadê minhas automáticas agora, velho. Olha que calma. Olha que calma, o cara tá trabalhando com a... É um cara que trabalha com... Isso aqui eu vou dar um... Não tem nada mesmo. Mano, isso tudo porque aquela porra daquele bicho do demônio entrou no bagulho. Já era pra eu estar lá já. Oi! E aí, maluco? How you doing? Looks like you're gonna be the last one through. Be glad you're not the guy they're looking for. Poor bastard doesn't stand a chance. Sounds like they're calling in every CP unit in City 17. Now they're flooding the areas up ahead with manhacks. You better get going before they sweep through here. Cara, ixi, vai dar mesmo. Porra, irmão. Porra. Tamo junto. Mata. É nóis. Foi de perto. Tamo junto. O que você vai me dar? Eu te ajudei, né, mano? Pra rir tem que fazer rir, né? Tô obrigado. Tá vendo? A gente é uma mão que lava a outra. Cadê o supply, mano? Vai me dar? Ué, tu não ia me dar o bagulho, velho? Não. Porra, não tô te entendendo não, te ajudei, tampamos na porrada junto. Vou ter que lavar eu fazendo escadinha de novo, né? Será que é isso? Porra. Tem um supply ali em cima ali, mano. Ah, boy. That is a ladder, man, that is a ladder. E aí, porra. O cara joga aquele jogo lá, bocha lá, tá ligado? Que joga no gelo lá, igualzinho, né? Jogador de bocha, né, mano? É nóis. Ele não pula.
Jogador de bocha é outra coisa, né, filho? Jogador de boa. Aí, cheguei, galera. Tamo junto. Vou dar tuas caixas aqui, tá vazia mesmo? Não é bocha? Curling. Bocha, bocha brasileiro. Bocha de boteco, de bar. Aparece, né? Vocês entenderam, né, a referência. Ih, caralho. Chega aí, irmãozão. Chega aí, maluco. Pé de cabra vai comer. Chega aí, mano. Chega aí. Tô abrindo espaço aí, ó. Chega aí, cara. Chega aí que o bagulho é louco. Porra. Vem, maluco. Porra, vocês estão perdendo a noção. Tá me tirando vida aí, velho. Bicho chato. Chega aí, mano. Aí, caralho. Porra, 67. Eles comeram meu rabo, velho. Porra, tomei no... Fora. Ixi. Uma boa explosão, zagueiro. Parabéns. Realmente, porra, tô tomando um forebs pra essa porra desse bichinho voador, mano. Porra, arrebentaram comigo, galera. Na moralzinha mesmo. Arrebentaram comigo, guys. Na humilda mesmo. Explode barril, é, eu ia morrer junto. Esse campo aberto aqui vem sempre os caras pra... Acho que a entrada é aqui. Se eu cair aqui, será que eu consigo subir? Será que tem alguma coisa aqui pra mim? Tem. Opa! Peguei uma Metrax. Ali tem uma entrada que eu já vi. Vou trabalhar entradinha por entradinha. Os caras tão dando bala pra caceta, filho. Ai! Morreu. Tentou me assustar, se fodeu. Essa música aí. Ih, agora tem uma tecla de smoke, é isso? Um é o Biribiri. Já caiu fedendo. Não se meta comigo. Vamos ver aqui em cima o que tem. Aparentemente a gente tem que ir pra lá. Será que eu podia vir por aqui? Ah. Porra desses bichos do demônio, mano. Beleza, galera. Beleza, é nóis. Aí, caralho. Porra. Tamo cheio de coisa. Não é Half-Life se não tiver adulto de... Ah, verdade. É verdade. Deu sorte que eu não estourei o barril, hein. O caixão vai ser aberto, hein? É aquela hora, né? Mais um... Vixi. Tá. Vou passar e entrar ali, né? Ué, não tem saída? De onde que eu vim agora? Ah, vim dali. Que é só pra dar uma respirada. Ih, mas eu tenho que esperar que o oxigênio tá... Esperar o oxigênio. Pô, o bagulho é claro de ver, velho. Bora. Atividade, beleza. Olha, tem um bagulho pra trás aqui, ó. Olha, tem um bagulho que faz barulho aí que eu não tô gostando. Ah, isso aqui tu andou na porrada. Tô vendo esse pulinho dele, velho. Pulinho bichuruco, cara. Pulinho Shining Bo... Caralho. Porra, mano.
Ai! Filha da puta! Que susto do caralho! Vai pra lá. Que isso? Ah, ali... Ele que joga essa merda. Porra, o Gordon Freeman tá bufando, fi. Bufando, neguinho. Parece até o Fred depois da parte de paintball. E aí, Fred, tudo bem? Moringão Liquid, galera. É isso aí, mano. Tô com medo, cara. Que é isso? Que é isso, velho? Ah, velho, vai se fuder, um bafo quente. Toma aí, irmão. Tô alimentando vocês aí, que eu sei que vocês gostam. Meu Deus do céu, velho. Ah, não! Me soltou, me soltou. Para, cara, eu tô acertando todos, velho. Acertei todo o bafo quente. Opa, aqui tem um... Ó. Aqui tem uma coisinha, mas ali já tem uma entradinha, hein? Beleza, galera. Isso aí, explorando o game. Até o final, explorando o game, mano. É nóis, vou explorar aqui também. Aqui não passa não, entende? Não é possível, velho. Não é possível, mano. Ai! Caralho. Ai, tá vindo bagulho, velho. Porra. Cadê? Oh, os caras são muito bons de mira, velho. Puta que pariu. Botei a mira sem querer, velho. Soltei um bagulho. Ah, regou, né? Viu que teus amigos se fuderam, regou, né? Não vou porra nenhuma. Já me deu uma bala, o viado, velho. Ah, lá vem essas porra. Mas no cu. Puta que o pariu. O bagulho não morre não, mano. Meu Deus do céu, vou embora. Filha das puta. Porra, gastei munição pra caceta com essas merda, mano. Essas porra desses mosquitinhos eletrônicos. Cheio de mosquitinho eletrônico nessa merda. Ah, pelo menos ele dá e tira, né, mano? Porra. Caralho. Será que aqui eu consigo? Tentar mais uma vez. Ficou vivão, é? Ficou vivão, maluco? E agora? Agora tá mortão. Filha das puta. A pistola acho que é mais efetiva essa aqui. E aí, galera? É um homem dominando. O que, mosquitinho? La máquina. O terrio. O terrio. 500 QI, né, mano? Porra, não vai parar de vir mosquitinho de demônio, não? Que tá bêbado ainda, que ele vai pegando tudo quanto é coisa que ele vai vendo, mano. É nóis, Munhoz, tamo junto. The Machine has been controlled. É nóis, Munhoz. Agora pra subir no bagulho agora de novo. Ih, rapaz, agora já vi que vai ter que ficar montando montanha de novo no bagulho, velho.
Vira o bagulho altinho. Vixe Maria, vixe Maria. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo.